Olha, gente, aqui é uma especialidade da Churrascaria do Lourão. Se você quer contratar a Churrascaria do Lourão para fazer um buffet aí para o seu aniversário, para a sua festa de casamento, para a sua confraternização, tá aqui, gente. Esse é apenas um cardápio da Churrascaria do Lourão. Do Lourão, que tá aqui com todas as... Todas não, duas das meninas que estão aqui fazendo a cobertura do nosso Réveillon. Lourão, Churrascaria do Lourão tem várias especialidades, né? A gente trabalha lá, né? Com picanha, né? Churrasco, serve-serve à vontade, né? Tem aquela galinha caipira, né? Tudo mais, chegando lá tem, né? E fica onde a Churrascaria do Lourão? Miguel Crispim de Araújo, bem no centro da cidade, né? Quem vai na BR-020, quem vai de Fortaleza para Brasília, né? Passa ao lado do balão. Passa. E Simplicemente. Simplicemente Piauí. Tá é bom, isso, gente? Aí. E para um Réveillon assim, nesse caso aqui, que é mais ou menos 80 pessoas, você traz apenas duas das meninas, né? É porque aqui a Francisca garante, né? É você, vida, Francisca. Né? Tem mais algumas ajudantes ali também, né? Mas elas que são de lá, né? De lá. Mas me diz uma coisa, você atende até quantas pessoas? Se o cara, Lourão, eu tô com um casamento para 200 pessoas, para 300. Isso faz parte, a gente resolve o problema, né? É. Só basta querer, pedir, né? E marcar com antecedência. Marcar com antecedência, igual um número, né, do telefone, 899-91-8229. Tá certo. Você tá com a Francisca e quem mais? Tem a Inácia, tem a Rose, né? Aqui, tem a Francisca, né? E a Lucinete. Francisca e a? Lucinete. Lucinete, né? Ok. É. Comida boa, viu, Francisca? Obrigado. É a Churrascaria do Lourão, não é? Mais a... Aí, gente, Churrascaria do Lourão. Seu Réveillon só da família. Especialidade da Churrascaria do Lourão. Até umas horas. Vai servir que hora, Jéssica? Agora, né? Então tá aí. Legal, gente. Tá aqui, ó. Só. Nosso Réveillon aqui. A especialidade da Churrascaria do Lourão.